Vivir la vida de Jesús. Dólares gastos com recursos eletrônicos e gráficos nunca iluminarão a Terra com a glória de Deus. O que nós precisamos, o que nós mais necessitamos, é de ouvir esta mensagem, de entender esta mensagem e de viver esta mensagem pela graça do Senhor Jesus Cristo. A partir então deste Congresso, a pergunta não será mais sobre o que aconteceu no passado, o que fizeram com a mensagem. Mas a pergunta será: o que nós vamos fazer com a mensagem? O que você vai fazer com essa luz? E é muito interessante e até importante nós notarmos que nós encontramos na Bíblia, na palavra de Deus, dois tipos de reações diferentes do povo quando eles ouvem a sua própria história, não é mesmo, Valtinho? Exatamente. No livro de Atos, no capítulo 2, no discurso de Pedro, Pedro está falando a respeito de uma história de rejeição, uma história de morte. Em que a nação de Israel havia matado o Messias. Em determinado momento nesse discurso, nesse sermão, ele fala a respeito do rei Davi e do descendente de Davi, aplicando a Jesus como este descendente e informando aqueles que ali ouviam que este Cristo havia ressuscitado de dentre os mortos e agora estava com o Pai assentado em seu trono. E no capítulo 2, no verso 37, nós lemos o seguinte: Ouvindo eles estas coisas, Compungiu-se-lhes o coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos, que faremos, irmãos? Então, no verso 38, Pedro nos dá a resposta, Arrependei-vos! No mesmo livro, no capítulo 7 do livro de Atos, nós temos o discurso de Estevão. Estevão ali está retratando toda a história de Israel desde Abraão, e ele culmina esta história na rejeição do Messias. E no verso 54, a Bíblia nos diz: Ouvindo eles isto, enfureciam-se no seu coração e rilhavam os dentes contra ele. Então a questão é: nós vamos aceitar a nossa história ou nós apedrejaremos Estevãos? Que Deus nos ajude, que ele envie o seu Santo Espírito para que nos ajude a entendermos e a vivermos esta tão preciosa mensagem. O mensageiro dessa noite é Hilton Cruz. Hilton tem 35 anos, é o responsável pelo Ministério de Saúde e Temperança da sua igreja local, em Macapá. Hilton vibra com a obra médico-missionária e principalmente com a mensagem que prega a Cristo, justiça nossa, o Salvador que perdoa pecados. Que sejamos abençoados por esta mensagem e que Deus use poderosamente o irmão Hilton. Como temos aprendido neste congresso, quer queiramos ou não, as nossas atitudes influenciam no tempo da volta de Jesus. Segundo Pedro, capítulo 3, versículos 11 e 12, diz assim: Visto que todas essas coisas hão de ser assim desfeitas, deveis ser tais como os que vivem em santo procedimento e piedade, esperando e apressando a vinda do dia de Deus. Por causa do qual os céus incendiados serão desfeitos e os elementos abrasados se derreterão. Como vimos no texto de Segundo Pedro, está sob o nosso poder, sob a nossa decisão, apressar a vinda de Deus. As nossas atitudes podem apressar a vinda de Deus. Ellen White, comentando esse texto, ela diz o seguinte: Dando o Evangelho ao mundo, está em nosso poder apressar a volta de nosso Senhor. Não nos cabe apenas aguardar, mas apressar o dia de Deus. Houvesse a Igreja de Cristo feito a obra que lhe era designada, como Ele ordenou, o mundo inteiro haveria sido antes advertido, e o Senhor Jesus teria vindo à terra em poder e grande glória. O texto de Allen White, em perfeita harmonia com o texto de segundo Pedro, cita essa verdade, comenta essa verdade. E pelo que vimos aqui no texto, se nós tivéssemos feito o nosso trabalho, na verdade, Jesus já teria retornado a esta terra. Agora, por quê? Qual que é o motivo? O que que em nossas ações tem feito com que esse dia seja retardado? Em Evangelismo, página 696, Ellen White nos traz os motivos. Ela diz assim: em nenhum dos casos houve falta da parte das promessas de Deus, é a incredulidade, o mundanismo, a falta de consagração e a contenda entre o professo povo de Deus que nos tem detido neste mundo de pecado e dor por tantos anos. Então, aqui os motivos ficam bem claros e cabe a nós, a mim e a você, rever se em minha vida há incredulidade, mundanismo, Falta de consagração e contenda. Se isso está presente na minha e na sua vida, são elementos que têm atrasado, retardado a volta de Jesus. Nós precisamos avançar, precisamos retirar isso de nossa vida e cumprir a, a nossa parte em pregar o Evangelho a todo mundo, como está em Mateus 24, 14, dito: de que o Evangelho será pregado a todo este mundo e então virá o fim. E na nossa história, dentro. Do contexto aqui que estamos estudando, conhecendo um pouco mais sobre a mensagem de 1888, sobre aquela assembleia que ocorreu em Minneapolis, é bem interessante vermos que ali o cenário estava todo pronto. O cenário estava pronto para a volta de Jesus. Tudo estava acontecendo, a mensagem estava sendo dada. E se não houvesse esses elementos que eu citei aqui, certamente que Jesus Teria voltado naquela ocasião, o alto clamor havia começado. Vamos ver aqui alguns textos inspirados em que isso é colocado claramente. Vamos entender um pouco melhor, em sequência cronológica, alguns textos sobre o alto clamor. Em Primeiros Escritos, a página 271, mas na verdade é, esse texto é de uma Review and Herald, de 31 de dezembro de 1857, há a primeira referência ao alto clamor feita por Ellen White, em 1857, 31 de dezembro. Ela diz assim, Perguntei o que ouvi operado esta grande mudança. Um anjo respondeu, Foi a chuva serode, refrigério pela presença do Senhor, o alto clamor do terceiro anjo. Aqui está a primeira referência que Ellen White faz ao alto clamor, em 1857. Já alguns anos depois, em 27 de junho de 1844, ela diz o seguinte: Deus está suscitando um povo para proclamar o Alto Clamor. Fica muito claro: Deus estava suscitando um povo para proclamar o Alto Clamor da mensagem do Terceiro Anjo. O Alto Clamor em breve será ouvido e a terra será iluminada com a glória de Deus. Então, como vimos, em 1844, Deus já estava suscitando um povo para dar. O alto clamor. E, alguns anos depois, poucos anos depois, da Assembleia de Minneapolis de 1888, em 22 de novembro de 1892, Ellen White diz assim: O tempo de prova está bem diante de nós, pois o alto clamor do terceiro anjo já começou na revelação da justiça de Cristo, o Redentor que perdoa os pecados. Este é o início da luz daquele anjo, cuja glória há de encher toda a terra. Então, a sequência fica muito clara. Em 1884, Deus estava suscitando um povo. E em 1892, Ellen White já afirma que o alto clamor já havia começado. Naturalmente, a chuva serôdia havia começado a ser derramada. Certamente que as primeiras gotas dessa dádiva especial do Espírito Santo haviam sido derramadas ali, foram experimentadas ali por aquele povo. Mas por que então que isso cessou? Se o alto clamor havia começado e naturalmente a chuva serôdia é, estava sendo derramada, por que isso não continuou e a mensagem foi finalizada e Cristo retornou? Aqui nós temos a resposta. Em 9 de junho de 1893, Ellen White diz assim: o Senhor designou que as mensagens de advertência e instrução dada pelo Espírito a seu povo fossem levadas a toda parte. Contudo, a influência que surgiu pela resistência à luz e à verdade em Minneapolis tendeu a tornar sem efeito a luz dada por Deus a seu povo por meio dos testemunhos. Se cada soldado de Cristo houvesse cumprido o seu dever, se cada vigia sobre os muros de Sião houvesse dado a trombeta, o sonido certo, o mundo já poderia haver ouvido a mensagem de advertência. Mas a obra está com um anos de atraso. Que contas serão prestadas a Deus por assim retardar a obra. É muito interessante, muito interessante por um e por outro lado bastante triste, porque aqui nós vemos um motivo, houve um erro, houve uma resistência à luz, e a verdade em minneapolis Não há como negar isso. O texto é explícito, é claro. Por essa resistência à luz e à verdade, a obra, como o texto termina, está com anos de atraso. E que contas daremos a Deus quanto a isso? Qual vai ser a nossa atitude? E ainda, alguns anos depois, nós sabemos, vocês têm acompanhado aí o congresso e é, entendido um pouco mais de todo esse contexto do que ocorreu, em 1888, e nos anos que se seguiram a essa Assembleia, que houve bastante insistência, bastante argumentação para que aquelas pessoas não resistissem mais à luz, mas que aceitassem a verdade que estava sendo ali pregada. E, anos após essa insistência, em uma carta bastante triste que Ellen White escreveu a Magan, em 7 de dezembro de 1901, ela diz o seguinte, Talvez temos que permanecer aqui, neste mundo, muitos anos a mais devido à insubordinação, como foi o caso com os filhos de Israel. Mas, por amor de Cristo, seu povo não deve adicionar pecado sobre pecado, culpando a Deus pelas consequências de seu próprio curso de ação errôneo. Ora, será que os homens que dizem crer na palavra de Deus aprenderam a lição de que a obediência é melhor? Do que sacrifícios? 1901. 1901, e a Leonete diz: Talvez tenhamos que permanecer aqui neste mundo muitos anos a mais devido à insubordinação. E nós estamos aqui em 2021. Quantos anos a mais? E podemos, com infelicidade, repetir as palavras de Jeremias, que está no capítulo 8, versículo 20 em que é dito, passou a cega, findou o verão, e nós não estamos salvos. E agora nós estamos aqui, vocês estão acompanhando este congresso online, têm aprendido mais, creio que não há como ter dúvidas de que Jesus já poderia ter voltado, de que se a nossa atitude fosse diferente, Cristo, nós já estaríamos no céu, nós não estaríamos mais neste mundo de pecado e dor. Mas e agora? Isso vai ser apenas uma informação para a gente? Nós vamos apenas aprender sobre isso e a nossa vida vai continuar a mesma e os anos vão continuar se passando? Ou vamos pegar essa informação e transformar as nossas vidas? Identificar aqueles problemas que nós vimos aqui no, no texto, mundanismo, incredulidade, arrastar, colocar isso fora de nossa vida. Nós precisamos aprender e tomar uma decisão. Eu sei que ainda há muita controvérsia e muita resistência a, a mensagem de 1888 e muita discussão sobre isso, mas isso deve ser deixado de lado. Há algo muito mais importante que é o cumprirmos a missão, o apressarmos realmente a volta de Deus, ou ao menos não retardá-la mais tanto. E agora, nós devemos abrir o nosso coração para essa mensagem, não apenas para aprendê-la, mas para vivê-la. E vamos ver aqui alguns textos em que Ellen White comenta. Um pouquinho sobre essa mensagem, dá algumas características, são alguns adjetivos muito interessantes. Vejam só. Eu vou ler, a maioria dos textos aqui está naquela coleção de materiais de 1888. As referências vão estar aí. Aqui, no nosso primeiro texto, Ellen White diz assim: Ele deu a esses homens, a Jones e Wagner, uma obra a fazer e uma mensagem a proclamar, que é o quê? Que é verdade presente para este tempo. Ele sabia que onde quer que esta mensagem chegue, seus frutos são bons. Vigor e energia vital são introduzidos na igreja, e onde a mensagem é aceita, esperança, coragem fé, e fé irradiam da face de todos os que abrem os olhos para ver, o entendimento para compreender e o coração para receber o grande tesouro da verdade. Veja só, essa mensagem é verdade presente, os seus frutos são bons e Ellen White chama essa mensagem de o grande tesouro da verdade. Não há como não abrir o coração e não, não, não estar ansioso por aprender, por conhecer mais essa mensagem, por tornar essa mensagem prática em nossa vida. Ainda, em materiais de 1888, ela, ela chama essa mensagem de alimento que nutre a alma. Em outro texto da mesma coleção, ela diz: há um dilúvio de luz neste tema. Veja só. Um dilúvio de luz. Irmão, será que já não é hora de abrirmos o nosso coração e estudarmos sobre essa mensagem em que há um dilúvio de luz para que essa luz possa entrar realmente no nosso coração, mudar a nossa mente e transformar a nossa vida? Veja aqui outra característica ainda. Veja como ela, como ela diz. Os irmãos Jones e Wagner apresentaram preciosa luz ao povo, mas o preconceito, a descrença, o ciúme e as más suspeitas barraram a porta do coração de maneira que nada dessa fonte pudesse ter entrada no coração deles. Veja, é uma luz preciosa. Ellen White a chama assim. Será que vamos permitir que os mesmos elementos, preconceito, descrença, ciúmes, más suspeitas, deixem com que essa luz fique do lado de fora, com que essa preciosa luz fique do lado de fora? Eu prefiro... Irmãos, e creio que vocês também que a gente retire o preconceito, retire as más suspeitas, mas abra o nosso coração a essa mensagem, a essa mensagem que transformando a nossa vida nos coloca no céu. Vamos ver ainda mais alguns textos. Ainda em materiais de 1888, ela chama essa mensagem de a mais fiel pregação do Evangelho. Veja, a mais fiel pregação do Evangelho, do evangelho a apresentação dos dons gratuitos de Jesus Cristo. Em materiais de 1888, ainda veja mais esse texto. Ela fala que aquelas pessoas, ela comentando dessas pessoas, elas diz: "Estão resolvidos a não obedecer a Deus neste apelo urgente para entregarem a vontade". É isso. É isso que é a mensagem de 1888 é um apelo urgente para que não sobre mais nada do nosso eu, para que entreguemos toda a nossa vontade a Deus. E é isso que devemos fazer. Devemos estar abertos a isso, tirar todo o preconceito, para que não sobre mais nada de nós mesmos, e sobre apenas Cristo em nós, que é a esperança da glória. Em mais um texto é, da mesma coleção, Ellen White diz assim, tem -me sido feita a pergunta, o que você acha da luz que esses homens estão apresentando? E ela comenta, ora, eu a tenho apresentado a vocês nos últimos 45 anos, os encantos incomparáveis de Cristo. É isto que tenho tentado apresentar à mente de vocês? Quando o irmão Wagner apresentou essas ideias em Minneapolis, foi o primeiro ensino claro sobre esse assunto que eu havia ouvido de quaisquer lábios humanos, exceto em conversas entre mim e meu esposo. Eu disse a mim mesmo: é porque Deus me apresentou o assunto em visão que eu o vejo tão claramente e eles não podem ver porque nunca lhes foi apresentado como foi a mim. E quando um outro o apresentou, Cada fibra do meu coração disse amém. Veja, quando essa mensagem foi apresentada e quando a mensageira do Senhor ouviu essa, essa mensagem, ela diz que cada fibra do seu coração disse amém. Que mensagem poderosa! Se você ainda não tem familiaridade com essa mensagem, eu tenho certeza que diante das características, dos adjetivos e da importância dela, você deve estar ansioso por conhecê-la mais. E você tem mesmo que abrir o seu coração e buscar essa é uma mensagem bíblica essa é uma mensagem bíblica é uma mensagem que está presente nos textos inspirados e você deve buscá-la você deve como você tem feito aí assistindo o congresso procurar conhecer cada vez mais essa mensagem porque é a mensagem que nos coloca no céu ainda é, nessa mesma coleção, uma coleção que vale muito a pena de ser lida e conhecida, para que não, não pare dúvidas sobre o que ocorreu em 1888 e sobre a importância da mensagem, Ellen White diz, O Senhor levantou o irmão Jones e o irmão Wagner para proclamar uma mensagem ao mundo a fim de preparar um povo para permanecer em pé no dia de Deus. Veja, Jones e Wagner estavam pregando uma mensagem que prepara o povo para permanecer em pé no dia de Deus, não é isso que você quer na sua vida? Não é isso que você quer? Justamente poder permanecer em pé, estar em pé no dia de Deus? É a mensagem que nós devemos abraçar, é a mensagem que nós devemos conhecer, receber e deixar que transforme a nossa vida, que, que, que faça com que nós entreguemos toda a nossa, mensagem, a, a nossa vontade a Deus. Vamos ainda ver mais algum texto, mais alguns textos. Nós estamos aqui e eu procurei. Me ater aos textos inspirados para que fique claro, para que não pare dúvidas, para que não fique controverso. Nós vamos ver apenas aqui esses textos e aprender com eles, sem ser a minha opinião ou a sua opinião, mas que esses textos possam falar por si mesmos. Veja só, veja só mais esse texto em que a mensageira do Senhor comenta assim: Será que as pessoas não sabem, pela palavra de Deus, que essa mensagem que tem sido recentemente apresentada às igrejas é justamente. A mensagem que precisa ser dada para que a obra que tem acontecido entre nós possa ser concluída. Irmãos, nós não estamos aqui simplesmente para fazer a obra de Deus. Nós estamos aqui para concluir a obra de Deus, para terminar a obra de Deus. Veja, ela diz que é a mensagem que precisa ser dada para que essa obra seja concluída. Certamente que os nossos esforços, os nossos pensamentos e as nossas ações devem sim. Se centralizar nessa mensagem, na mensagem que precisa, que precisa ser dada para que a obra possa ser concluída. Agradeça a Deus porque você está tendo a oportunidade de aprender mais neste congresso sobre uma mensagem tão importante. E não pare aí, aprofunde, avance e faça com que essa mensagem faça parte e transforme a sua vida. Continue cada vez mais se aprofundando nisso. Veja agora aqui. Esse, nesse, no próximo texto que nós vamos ler, a gente vê ainda uma característica, um texto que eu acho muito bonito. E a gente começa agora a ver também um pouco do conteúdo, e a gente vai avançar para ver um pouco do que é o conteúdo dessa mensagem. Veja só. Um texto de uma Review and Herald, Ellen White fala assim: As mais doces melodias que derivam de Deus mediante lábios humanos. Irmãos, esse texto, particularmente, me toca muito. Veja só as mais doces melodias que derivam de Deus mediante lábios humanos eu lembro a primeira vez que eu li esse texto eu, eu me deparei com esse texto eu li eu falei que que é isso as, as mais doces melodias de Deus que é, proferidas né por, por lábios humanos que mensagem é essa eu quero conhecer essa mensagem foi bem quando eu estava tendo o primeiro contato, é, com essa mensagem, com o conhecimento sobre a Assembleia de 1888 e esse texto foi muito importante para mim, foi particularmente me chamou muita atenção, é um texto que eu acho muito bonito. E aqui na sequência, ela diz um pouco do conteúdo. Ela fala das duas justiças. Ela fala a justificação pela fé e a justiça de Cristo não extrai deles uma resposta de amor e de gratidão. A gente já começa. Ver aqui um pouco do conteúdo dessa mensagem. Vamos ver um pouco mais desse conteúdo. Ela ainda diz: materiais de 1888. A mensagem que nos foi dada por Jones e Wagner é a mensagem de Deus para a Igreja de Laodiceia. Aqui está a mensagem para nossa Igreja, para a Igreja de Laodiceia. Também faz parte, né? O, é, a mensagem de 1888 também é a mensagem para a Igreja de Laodiceia. Na, numa Review and Herald, de 1 de abril de 1890, ela diz, é a terceira mensagem, a terceira mensagem angélica em verdade. Veja só que é, a importância de tudo isso. E ainda aqui um, um texto do, dos materiais de 1888, ela comenta aqui, O Senhor, em sua grande misericórdia, enviou uma mensagem muito preciosa a seu povo pelos irmãos Wagner e Jones. Esta mensagem devia trazer de forma mais preeminente perante o mundo o Salvador crucificado, o sacrifício pelos pecados do mundo inteiro, apresentava a justificação pela fé no Fiador e convidava as pessoas a receber a justiça de Cristo, que se manifesta na obediência a todos os mandamentos de Deus. Veja, então, era uma mensagem, entendendo melhor o conteúdo, que apresentava perante o mundo o Salvador crucificado, o perdão de pecados, o sacrifício pelos pecados de todo o mundo. E apresentava a justificação pela fé, que proveu perdão para os nossos pecados, mas também convidava o, o, o povo, as pessoas, a receber a justiça de Cristo, que se manifesta na obediência de todos os mandamentos de Deus. É uma mensagem completa, uma mensagem que mostra que se nós pecamos, há perdão, há um advogado no céu e há perdão, o preço já foi pago para perdoar os nossos pecados. Mas não só isso, a graça de Deus. É uma graça que muda a nossa vida, que perdoa os nossos pecados e que também tem poder para transformar a nossa vida e a justiça de Cristo. Nós recebemos a justiça de Cristo que se manifesta na obediência não de um, dois, oito ou nove, mas de todos os mandamentos de Deus. Certamente é uma mensagem para que soluciona o pecado com perdão e com vitória sobre o pecado. Vamos ver ainda aqui mais um, um assunto dessa mensagem. Ellen White comenta, Na noite retrasada foi mostrado que as evidências com relação às alianças eram claras e convincentes. Você, o irmão Don Jones, o irmão é, Porter e outros estão gastando em vão suas capacidades de investigação. Para produzir uma posição sobre as alianças, diferente da que o irmão Wagner tem apresentado. Veja, o tema, o tema tão solene e importante, central na Bíblia das alianças, também foi pregado ali, foi tratado nesse assunto. E é o tema também que vamos estudar né, na, na nossa próxima lição da, da Escola Sabatina, nós vamos estudar o tema da aliança. Já fica aqui um, mais um incentivo para que nós estudemos com atenção, para que possamos realmente nos aprofundar é, no assunto. Mas nós agora vimos aqui a importância dessa mensagem, vimos que é uma mensagem que simplesmente Prepara um povo para permanecer em pé no dia de Deus. Uma mensagem que nos coloca no céu, que finaliza essa obra. São as mais doces melodias provindas de Deus proferidas por lábios humanos. E a gente fica pensando, vamos, isso. Por que, que algumas pessoas. Qual a desculpa diante de textos tão claros para que as pessoas rejeitem, rejeitem essa mensagem? O que, que acontece? E muitas pessoas elas costumam comentar dizendo assim: ah, mas Wagner e Jones apostataram. Eles largaram a fé. Essa mensagem não é a mensagem de 1888. E eles passam, na verdade, com essa desculpa, a, a desprezar tudo aquilo que há nessa mensagem, que foi, foi pregada por Jones e Wagner, que de forma alguma pode ser desvalorizada. Nós vimos aqui os textos. E o mais interessante é que, no próprio material, nos materiais de 1888, Ellen White já comentou dessa possibilidade da possibilidade de Jones e Wagner. Se afastarem da fé, de apostatarem. E veja só o que ela diz. Ela comenta assim: É bem possível que os irmãos Jones ou Wagner sejam vencidos pelas tentações do inimigo, mas, caso tal venha a acontecer, isso não seria a prova de que eles não receberam uma mensagem de Deus, ou que a obra que fizeram foi um completo erro. Mas, se isso viesse a acontecer, quantos tomariam essa posição e entrariam? em um engano fatal. Porque não estão sob o controle do Espírito de Deus. Esses caminham nas faíscas que eles mesmos acenderam, e não conseguem distinguir entre o fogo que acenderam e a luz que Deus tem dado, e andam em cegueira, como fizeram os judeus. Vejam, esse texto nos deixa sem nenhuma desculpa. Nós vimos aqui pelos textos inspirados a importância da mensagem que foi pregada por Dionísio Wagner. E Alguns tentam se agarrar à desculpa de que eles deixaram, se apostataram, eles foram vencidos por Satanás, eles caíram no erro. Mas esse texto ainda diz: olha, se, se eles caírem no erro, se eles forem vencidos pelas tentações do inimigo, isso não vai ser prova de que eles não receberam uma mensagem de Deus. Mas Ellen White segue comentando: se isso vier a acontecer, se eles forem vencidos pelo inimigo, ela diz Quantos? Quantos tomariam essa posição? Essa posição de que a mensagem deles foi um completo erro por isso. De que, na verdade, não foi uma mensagem vinda de Deus. Quantos tomariam essa posição, ela diz? E entrariam em um engano fatal. E não é isso que tem acontecido hoje. Nós temos olhado para trás e, diante de algo tão claro, em que é, é dito por textos que nós não podemos questionar, nós nos apegamos a algo que também já recebemos a advertência e temos caído em um engano fatal. A mensagem mais preciosa, a mensagem que nos coloca no céu, a mensagem que finaliza a obra neste mundo, que finaliza a obra neste mundo e vai realmente nos colocar de volta aonde a gente deve estar, que é no paraíso, ela tem sido rejeitada por preconceitos, por dizerem que Jones e Wagner, eles foram vencidos por Satanás e que essa mensagem não é verdadeira de que eles não receberam uma mensagem de Deus. Veja, isso, a mensageira de Deus, chama de um engano fatal. E agora, conhecendo, aprendendo aqui como temos feito neste congresso, nós temos que realmente sair deste engano. Esse engano não pode fazer parte da nossa vida. Não importa o preconceito, os pensamentos que hajam em nossa mente, eles devem ser deixados de lado. Nós devemos ter a mente de Cristo e ter pensamentos corretos, Ter uma mente aberta, entregar a nossa vontade a Deus e abraçar essa mensagem, abraçar essa mensagem que nos coloca no céu. Hoje, na verdade, há, há, há duas opiniões principais. Há uma opinião de que em 1888, ali, e a mensagem que decorreu dali, pregada por Jones e Wagner, a nossa posição foi uma posição correta. O que a gente fez ali no passado, na verdade, foi uma vitória, e por isso nós devemos continuar vivendo a nossa vida como temos vivido até aqui. Pensam assim, houve uma vitória, então manutenção, as coisas devem continuar da mesma forma. E há uma segunda posição, uma posição de que fala, olha, o que aconteceu ali no passado foi uma derrota, porque o alto clamor havia iniciado. Nós estávamos para entrar no céu, para finalizar a obra, mas nós rejeitamos aquela mensagem preciosa. Nós rejeitamos o espírito de Deus e o alto clamor não fez a obra que deveria fazer. Por isso nós devemos nos arrepender e mudar. Nós devemos ter uma atitude diferente para que os resultados sejam diferentes. Nós vimos aqui muitos textos inspirados. Pouco eu falei sobre a minha opinião. E diante dessas duas posições, diante dos textos que nós lemos, qual você acha que é a posição correta? E o que você vai decidir para sua vida. Lembre-se, é sempre importante nós atentarmos para o passado, nós entendermos a história, para não repetirmos o erro. E eu finalizo com um texto tão conhecido que está em Vidas e Ensinos, em, em que Ellen White diz: Nada temos que recear quanto ao futuro, a menos que esqueçamos a maneira em que o Senhor nos tem guiado. E os ensinos que nos ministrou no passado. Nós não temos que recear quanto ao futuro se nós não nos esquecermos das lições passadas. Mas eu poderia inverter o texto e dizer que nós temos tudo a recear quanto ao futuro se nós nos esquecermos dos ensinos do passado, se nós não atentarmos à história. Nós estamos fadado, fadados a reproduzir os mesmos erros. A praticar os mesmos erros. Mas, diante do que nós temos aprendido, olhando para o passado, eu tenho certeza que é hora da mudança. É hora de reconhecermos que temos errado e precisamos de uma atitude diferente para que os resultados também sejam diferentes. Que Deus nos abençoe, que possamos abraçar essa mensagem e, acima de tudo, viver essa mensagem, pois essa mensagem vai nos levar para o nosso lugar. Essa mensagem vai finalizar a obra. E colocar nos céus. Cristo em nós é a esperança da glória. Querido Deus, te agradecemos por tantas dádivas e, acima de tudo, pela dádiva de Cristo, que é o nosso Salvador, que perdoa os pecados. Pedimos, Senhor, que o Senhor possa nos conceder o teu Espírito e que possamos levar essa mensagem a todo mundo e que a terra possa conhecer. O teu caráter de amor e de bondade e que logo possamos estar juntos nos céus. Pedimos perdão porque sabemos que temos sido negligentes, tanto em compartilhar como em viver essa mensagem, mas confiamos acima de tudo em ti e sabemos que pelo teu poder podemos ser mais que vencedores e podemos afastar os pecados, a incredulidade de nossa vida e avançarmos para que a tua obra nesta terra. Seja finalmente terminada e o pecado possa chegar ao fim e possamos viver contigo para sempre. Que o Senhor nos conduza, que o Senhor conduza a tua igreja, eu te peço, por Cristo Jesus. Amém.